Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios e eu estou aqui na casa da Volkswagen, na grande Fortaleza. Olha aqui o totem da Volkswagen, olha lá o totem da Volkswagen. Eu fico aqui na Avenida Rogaciano Leite e essa avenida é o endereço mais chique de Fortaleza. Aqui é a casa da Volkswagen. Esse é o programa Carros e Consórcios. Eu sou Ailson Lino, estou aqui para lhe dizer da promoção que preparamos para hoje. Lápis e papel na mão, que eu vou falar para você tudo que você estava sonhando um dia saber. Carro a preço de custo, carro sem juros, com parcelas a partir de R$300, através do consórcio da grande Fortaleza Diesel Volkswagen. 3401-4941 é o telefone que você deve ligar agora, já está no ar, ou para os celulares que estão no vídeo, ou se preferir mais comodidade, é só acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Lápis e papel na mão, que eu vou mostrar para você tudo que preparamos em primeira mão para você ver. Vamos lá! Pois é, galera, agora sim, eu vou te mostrar antes, porém, eu vou te encontrar e falar das promoções. Vem para cá, perto de mim. Chegando aqui para gravar o programa, o gerente daqui da Grande Fortaleza me chamou e me deu uma incumbência, me deu uma missão. Ele tem 300 carros seminovos a preço de custo e precisa vender hoje, tudo hoje. E eu fui então a Diesel e preparei 300 cotas em grupos de consórcios em andamento. Então ficou assim, 300 seminovos, todos eles a preço de custo, totalmente revisados e garantidos. Prestações a partir de R$300 no consórcio. Lances a partir de R$3.000. É o Clube do 3. 300 seminovos totalmente garantidos e revisados. Prestações no consórcio a partir de R$300. Lances a partir de R$3.000. E se você não tiver dinheiro para dar lance, a gente empresta até 10% da sua própria carta de crédito. É hoje, é feirão. É feirão de consórcio, tudo a preço de custo, revisados e garantidos. Temos então 300 seminovos e aqui eu preparei um lote de 50 seminovos para te apresentar. Abre os olhos dessa câmera, abre aí o zoom, dá um zoom. Esses são os seminovos. Dos 300, tem um lote de 50 que eu preparei para mostrar aqui para você ver a qualidade, o padrão de qualidade dos seminovos da Grande Fortaleza. A Grande Fortaleza é do mesmo grupo Hyundai Grande Coreia. Portanto, se você quiser comprar um HB20 zero quilômetro, eu tenho prestações a partir de R$450 mensais, sem juros e sem entrada. Grande Coreia, HB20, as suas ordens ao seu alcance. E vamos pro feirão. Tá aqui esse carro, por exemplo, vamos falar de um Honda Fit 2013, completo, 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 completo. Esse carro aqui você vai comprar a partir de R$350 mensais no consórcio. Eu vou repetir para você, eu tenho 300 seminovos, todos eles a preço de custo. Todos eles a preço de custo. Todos eles revisados e garantidos. Todos eles através do consórcio sem juros. Todos eles através do consórcio com lances a partir de 3 mil. Então são 300 seminovos, a partir de R$300 a parcela. E lances a partir de R$3.000. É o Clube do 3. 300 seminovos, R$300 a parcela. A partir daí, R$3.000 o lance a partir daí. Se você não tiver dinheiro para dar lance, você pode tomar emprestado até 10% da sua própria carta de crédito. Se você não tiver e você tiver um carro seminovo e quiser dar de lance, a gente vai fazer uma belíssima avaliação. Vamos te devolver o troco. Você usa só uma parte do seu carro, a outra parte você dá de lance desse carro aqui. E você sendo contemplado, você só entrega o seu carro depois que eu te entregar o novo carro ou o carro novo. É o consórcio da Grande Fortaleza. É da Diesel, o consórcio dos concessionários Volkswagen. A única com um padrão nacional de administração. A única com um capital genuinamente brasileiro. A única que faz de você o melhor dos melhores clientes. É você, o nosso padrão de qualidade, é o nosso cliente que dá o depoimento. Vamos lá, Honda Fit 2013, R$350 mensais, é a prestação do consórcio. Você liga agora, nesse momento, vai fazer o consórcio desse Honda Fit e vai concorrer a um prêmio de R$20.000 toda semana. O telefone já está no ar, 3401-4941, 3401-4941 é o telefone fixo, tem também os celulares. E também, se você preferir mais comodidade, acessar o nosso site www.carrosiconsórcios.com.br. É só acessar e fazer o seu consórcio. Vermelhinho como sangue, vermelho como pecado, vermelho Ferrari, vermelho como a vida. Eu tô falando aqui, ó, aqui um HB20, tá vendo aqui? HB20 1.6 Flex.
automático. Automático. Tá aqui na Grande Fortaleza. Esse carro através do consórcio, R$400 de bola. R$400 de bola é a prestação do consórcio. Tá aqui, ó. HB20 1.6 automático 2014, R$400 mensais. A prestação do consórcio sem juros, sem entrada, sem burocracia. Lances a partir de R$3.000. Se você tiver um carro seminovo, traz para cá pro negócio, dá como lance, leve um troco, reduz o valor da parcela. Diga quanto você quer pagar por mês. Faça logo quanto que você quer pagar por mês. Porque você diz quanto quer pagar e eu arrumo um grupo nas suas condições. Está aqui para você, ó. HB20, R$400 de bola. É a prestação do consórcio. Liga agora para cá, 3401-4941. 3401-4941. Ou então, os celulares estão no seu ouvido. Mas se preferir mais comodidade, é só acessar carrosiconsórcios.com.br. Está aqui, R$400 de bola. É a prestação. Fizer o consórcio agora. Nesse momento, se você ligar e fizer o consórcio, você vai concorrer a um prêmio semanal de 20 mil. 260 pessoas já ganharam os 20 mil. Você poderá ser o próximo. Ligue para cá, 3401-4941, ou para um dos celulares que estão no seu vídeo. Ou se preferir mais comodidade, acesse www.carrosdeconsórcios.com.br. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcio, que está aqui agora na Grande Fortaleza, a casa da Volkswagen, na Rogaciano Leite, aqui no coração da cidade, no coração de Fortaleza. E nós estamos aqui, é rua Washington Soares. Avenida Washington Soares, não é Rogaciano Soares, Avenida Washington Soares, tá bom? É o coração de Fortaleza, tá aqui, ó, casa da Volkswagen, Grande Fortaleza. Temos 300 seminovos de todas as marcas, revisados e garantidos. Todos eles a preço de custo nesse feirão louco, total. E todos eles através do consórcio sem juros, sem entrada e sem burocracia. Prestação a partir de R$300, lances a partir de R$3.000. Vamos lá, carro seminovo, 300. Valor da prestação, R$300. Valor do lance inicial, R$3.000. Se você ligar agora no 3401-4941, o vendedor vai até a sua casa e vai conversar tudo, tintim por tintim. E não exige nada, são só seus dados pessoais. O valor da primeira parcela, você já está dentro. A gente nem checa a Serasa, meu irmão. É hoje. Eu tenho que vender 300 carros e você pode aproveitar essa oportunidade. Vamos mostrar os carros aqui para você. Mais um, Grande Fortaleza Seminovos está aqui para você. Vamos então de Gol, olha não, Voyage, eu sou Lino, esse carro é um Voyage, é um reestilizado Voyage, bonito, muito funcional, R$350 mensais é a prestação desse Voyage. Estamos no feirão da Grande Fortaleza da Volkswagen. Se você ligar agora, o gerente me deu aqui 300 carros seminovos e disse que é preço de custo, o mesmo preço que comprou é o preço que ele está vendendo, é preço de custo, só colocou aí então a despesa administrativa, tá certo? E está vendendo a preço de custo para você, todos eles garantidos e revisados, e todos eles através do consórcio. Então é o clube dos três, 300 seminovos, prestação a partir de R$300, lances a partir de R$3.000. E se você ligar agora no 3401-4941, chamar o vendedor na sua casa, você vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. Ligue, não hesite, nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Os telefones estão aí, 3401-4941, é o fixo. Ou os celulares que estão aí, um de cada operadora. Ou se preferir mais comodidade, você pode acessar agora o nosso site, www.carrosiconsórcios.com.br. E vamos logo, tem também a nossa fanpage, meus caros internautas. Vamos curtir a nossa fanpage no Facebook. Carros e Consórcios está aqui, mais um para você. Esse Voyage eu já mostrei, mais um Volkswagen para você. Olha quem está aqui, Saveiro, Capota Marítima, Santo Antônio. Aqui dentro cabe de tudo, menos frescura. Estou falando da Saveiro, a querida, a vedete das picapes, dos comerciais leves da Volkswagen. Tá bonito, lindo, revisado totalmente, R$495 mensais. É a prestação do consórcio desse carro. 2012, R$495 mensais. Se você ligar agora no 3401-4941, vai chamar o vendedor na sua casa. Nós vamos conversar com você. Uma conversa amistosa, sem pressão de vendedor. Chama a família, chama o pai, a mãe, o vizinho, ou melhor, o filho, o genro, a nora. Senta numa mesa redonda, vamos conversar. Diga pra gente quanto é que você pode pagar. Diga quais são as suas necessidades. Diga quando você precisa do carro. Nós temos um módulo de pagamento de acordo com essa opção financeira sua. Então você fala pra gente, eu posso pagar tanto por mês, eu disponibilizo de tanto para dar lance, ou eu não tenho dinheiro para lance, quero usar da própria carta de crédito, eu faço isso, ou eu tenho um carro seminovo, quero dar ele de lance e quero levar um troco, também é possível. Tudo, o primeiro passo é ligar. 3401-4941, feirão de consórcio da Volkswagen na Grande Fortaleza. Eu tinha aqui, ó, o gerente me falou que tem 300 seminovos de todas as marcas. Abre os olhos dessa câmera, abre o zoom. Aliás, parte daquela placa lá, tá vendo que é seminovos? Seminovos.
E nós trouxemos para cá 300. Abre o Zoom e mostra, ó, de todas as marcas, de todos os modelos, tá certo? Todos esses carros, eles foram revisados e garantidos. Todos esses carros vão ser vendidos ao preço de custo. É o preço que a gente comprou, mais o custo administrativo, vender para você com garantia e revisado. Aí eu fui na Dizal, que é o consórcio dos concessionários Volkswagen, e peguei em grupos em andamento 300 vagas, 300 cotas em grupos que você... Olha na hora, eu vou te mostrar vários grupos. Neles vão estar os lances que foram ofertados. Lance de 3 mil, de 4 mil, de 5 mil, de 2 mil, e você vai escolher qual grupo que você quer na hora. É online. Eu quero esse grupo com a Assembleia nesta data, que eu vou dar tanto de lance. É só hoje. E se você fizer isso agora, 3401-4941, que é o telefone aqui que está no ar, ou então os celulares que estão no vídeo, ou você pode até acessar www.carrosiconsorcios.com.br. Nós vamos até você. O vendedor vai até você, explica tudo, faz o seu contrato na hora, são só seus dados pessoais, pagou a primeira parcela, está dentro, já pode dar o lance e pode pegar uma máquina dessa por aqui, a Saveiro. R$485 mensais, olha quem está do outro lado, Fiat. Pretinho como petróleo. E esse carro aqui é 2013. Duas portas, para você que é vendedor. Precisa de um carro simples, que gaste pouco, manutenção baixa, que ande muito, não quebre nunca. Tá aqui então, Fiat, duas portas. Você que é estudante, tá entrando agora na faculdade, precisa de um carro para se locomover, tá aqui. Você que tá precisando de locomoção rápida, tá aqui. Fiat 2013. Sabe quanto é a prestação desse consórcio, desse carro dos consórcios? R$300. Isso quer dizer que R$10 por dia. Você compra um consórcio desse Fiat, R$300. Tá na promoção, tá no lote do feirão, dos 300. R$300 é a parcela, você pode dar lance R$3.000. Ou se você quiser, você pode fazer um crédito um pouco maior, eu te empresto 10% da sua própria carta de crédito. Temos tudo aqui para montar o formato módulo de pagamento segundo as suas condições, as suas posses. Ligue para cá, 3401-4941, ou para um dos celulares, chame o vendedor, é assim que funciona. Ligou, deixou seu telefone, quando acabar o programa, a gente retorna a sua ligação. E depois do retorno da sua ligação, pega o seu endereço, vou lá conversar com você. A Volkswagen vai até você, tá certo? E esse Fiat pode estar na sua garagem, apenas R$300 mensais de bola, R$10 por dia, portanto você pode juntar no cofre aí, na sua casa, e no final do mês você tem a prestação de um carro desse por R$300. Aqui é a grande fortaleza. Aqui é a grande fortaleza da Volkswagen. Nós fazemos parte de um grupo de 40 concessionárias no mercado. Aqui no Ceará, aqui na Fortaleza, nós somos também do grupo da Grande Coreia, que vende Hyundai. Lá também tem promoção de Hyundai 0km HB20, R$450 mensais no consórcio. Ligue agora para aqui, 3401-4941, faça o seu consórcio com quem mais entende. Vou te mostrar o feirão, tá aqui, seminovo, ó. Olha quem está aqui, um Fiat. Eu disse para você que todas as marcas eu tenho aqui, todos os modelos, todos eles garantidos e revisados. E se é um Uno Vivace, um modelo novo, R$390 mensais é a prestação do consórcio desse carro, garantido e revisado, 2011, totalmente garantido, totalmente revisado, as suas ordens, corre, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, corre, pois os últimos sempre serão os últimos, sempre. Eu tô falando de um Uno, tá bonito esse carro, tá limpo, tá liso, tá garantido, ele é 2011, quatro portas, meu amigo, agora é novo, é zero, tá parecendo que é zero, é um carro com padrão de qualidade dos seminovos da Grande Fortaleza, tem um 300 igual a esse, R$385 mensais é a prestação do consórcio desse Uno. Ligue para cá, 3401-4941, ou para um dos celulares, ou então acessa www.carrosiconsórcios.com.br. Faça isso agora e seja feliz como propaganda de refrigerante. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, e eu estou aqui na Grande Fortaleza, casa da Volkswagen, e preparamos aqui para você algo que você esperou a vida inteira. Recebemos 300 carros seminovos, todos eles garantidos e revisados, e a preço de custo. O mesmo preço que a gente comprou, a gente está vendendo apenas com o custo administrativo a mais, tá? E ele vai com garantia. De posse desses carros, eu fui na Dizal, que é o consórcio dos concessionários Volkswagen, e negociei. Negociei 300 cotas. 300 cotas, 300 carros. Cotas em grupos em andamento. Grupo em andamento são grupos que você já sabe qual é o valor do lance que está saindo. Quais são os carros que saíram por lance. Então você escolhe o grupo de acordo com sua condição financeira. Lances a partir de R$3.000. Então vou repetir. Eu tenho 300 seminovos de todas as marcas, garantidos e revisados a preço de custo, sem entrada e sem juros.
A prestação do consórcio a partir de R$300. E o lance do consórcio a partir de 3 mil. E o telefone é 3401-4941. Além dos celulares que estão no seu ouvido. Ou então, se você preferir, você pode acessar www.carrosdeconsórcios.com.br. Estou fazendo de tudo para que você possa levar a sua autoestima e ser feliz como propaganda de refrigerante. Tudo que você conquistou, você que tomou iniciativa. Portanto, meu amigo, toma iniciativa, porque quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança, corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Eu estou falando do feirão da Volkswagen e vou mostrar para você aqui, garantido e revisado, Volkswagen. Você conhece? Você confia? Eu estou mostrando um Fox compacto para quem vê. Gigante, elegantíssimo para quem anda. É um Fox iMotion. Ele é semiautomático, tá? Você que não gosta de passar embreagem, é semiautomático. Tá aqui, iMotion 2012, R$400 de bola. É a prestação do consórcio. R$400 de bola é a prestação do consórcio, sem juros, sem entrada. Não precisa exigir nada. Você pode ser trabalhador comum, trabalhador autônomo. Eu aceito você do consórcio, você dá apenas os seus dados pessoais. Pagou a prestação desse carro, R$400, está concorrendo já ao carro. Pode dar de lance dinheiro da própria carta sem tirar do bolso. Pode usar o seu carro como lance ou pode dar o seu próprio dinheiro. Você escolhe, quem manda aqui é você. Ligue para cá, 3401-4941. Nós temos vendedores que vão até a sua casa. É, nós temos vendedores em domicílio, em equipe itinerante Grande Fortaleza. Vou repetir, nós fazemos parte de um grupo de 40 concessionárias. Dentre elas, 7 marcas. Aqui em Fortaleza tem a Chevrolet, tem a Volkswagen e tem a Hyundai. A grande Coreia do nosso grupo. Se você quiser fazer um consórcio de um HB20, sem juros, sem entrada, sem burocracia, você liga agora. HB20 por R$450 mensais sem juros. Ligue, o telefone está no ar, 3401-4941, ou para os celulares. Ou para os celulares. Dá o seu número. Deixe só o seu número. Quando o programa terminar, a gente vai voltar a ligação, pegar seu endereço e a gente vai lá então. Tá aqui pra você mais um. Eu já falei do Fox, então eu quero falar agora, olha só, do Volkswagen Up. Esse carro, o mesmo Up que roda no Brasil, é o mesmo que roda na Europa. É o mesmo carro em toda a Europa, fazendo o maior sucesso. Ele tá aqui no Brasil. E se você ligar agora, esse daqui tem 4 portas, bonito. Up, Volkswagen Up. Não quebra nunca, meu amigo. Manutenção baixíssima. Esse carro aqui é R$300 de bola. A prestação do consórcio. Se você ligar agora no 3401-4941, vai fazer o consórcio desse Up seminovo por R$300 de bola. Você, se quiser dinheiro emprestado para dar o lance, a gente empresta da própria carta 10%. Se você tiver um outro carro seminovo, traz para cá. Fazemos uma belíssima avaliação. Você dá de lance no Up. Leva um troco, ainda baixa o valor. Eu tenho prestação aqui de R$190 a R$200 depois do lance. Tudo isso ao seu alcance. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios. Eu estou aqui na casa da Volkswagen fazendo de tudo para te ver feliz como propaganda de refrigerante. Fortaleza em peso tá ligando. Ceará em peso tá ligando. Quem é que não quer comprar carro com prestação de R$300? Quem é que não quer comprar carro com juros zero? Quem é que não quer comprar carro para pagar em até 80 meses sem um centavo de juros? É hoje, feirão, carro revisado e garantido, seminovo, com procedência. Tá aqui pra você, mas olha aqui onde falei. Eu falei que eu tenho várias marcas aqui. Eu tenho um Chevrolet Celta, povo valente, povo feroz. Bacana a história dos Celtas, tá aqui. Esse Celta é maravilhoso. R$300 de bola é a prestação do consórcio desse Celta. Se você ligar agora no 3401-4941 ou para um dos celulares que estão no seu vídeo, ou pode acessar também www.carrosiconsórcios.com.br, vai fazer o consórcio. Abre os olhos dessa câmera, abre o zoom, olha aqui. Eu tenho 300 seminovos. E aqui eu trouxe um lote de 50 só para mostrar para você o padrão de qualidade dos nossos seminovos. Todos eles garantidos e revisados e com a garantia total da Grande Fortaleza no consórcio. Esses carros poderão ser seu. Escolha um. Prestação a partir de R$300 sem juros, sem entrada. Só hoje. Ligue 3401-4941. Olha aqui, vamos começar. Cruze. Cruze. É o Cruze da Chevrolet. Chevrolet. É o Cruze LT Sedan. R$520 mensais a prestação desse Cruze. Liga para cá agora. 3401-4941. Ou para os celulares que estão no vídeo, ou pode acessar carrosiconsórcios.com.br. Obrigado, Ceará. Obrigado, Fortaleza. A galera tá ligando. Mais de 1.500 ligações. E nós só temos 300 vagas. Vamos escolher logo quem está mais perto. Liga. É por ordem de ligação. É por ordem de chegada. E se você ligar, marcar a visita e fechar o consórcio conosco, você vai concorrer um prêmio. Vai receber a numeração
vai concorrer um prêmio em dinheiro de 25 mil. Vai que você ganha, 260 pessoas já ganharam. Você pode ser o próximo. Acredite, pois sorte tem quem acredita nela. Eu estou aqui fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante. A nossa administradora é a Dizal, consórcio dos concessionários Volkswagen, que está fazendo sonho. 26 anos realizando sonhos. Vamos mostrar carro, tá aqui para você. Mais um Cruze Sedan 2012, completaço. E R$ 595 mensais é a prestação da Cruze. Ligue pra cá, consórcio Fortaleza. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios. E eu estou na casa da Volkswagen fazendo um feirão de 300 seminovos que entraram aqui sem juros, a preço de custo. O valor que entrou, mais a despesa administrativa, é o que eu vou te vender sem um centavo de lucro, tá certo? Todos garantidos e revisados. Esse Cruze aqui, ó, R$ 595 mensais, é a prestação do consórcio. Liga pra cá agora, meu amigo. 3401-4941. Olha quem chegou aqui, ó. Olha só, um Peugeot 2011. É um 207, tá? Peugeot 207, 2011, R$ 300 é a parcela. Qualquer um pode comprar. A partir dos 18 anos, pode pagar a parcela. Não precisa emprego da formalidade. Não precisa ter carteira assinada, não, meu amigo. Pode pagar a cota. Eu tô fazendo o consórcio com você. Eu confio no que você diz. Sem juros, sem consulta, SPC nem Serasa. É só hoje. Liga pra cá. 3401-4941. Ou então acessa www.carrosdeconsórcios.com.br. Hoje tá loucura total. Salvador tá salvando a galera. Aqui é a salvação de quem queria comprar carro. Nós somos do consórcio Salvador. Salvação de quem quer comprar carro. Tá aqui pra você. Eu tenho 300. Esse Peugeot aqui, ó. R$ 300. 10 reais por dia. Junta na sua casa. No final do mês, você vai ter a parcela do consórcio. Agora, meu amigo, você há de me perguntar, por que um Peugeot está na casa da Volkswagen? Eu falei para você, todos os outros carros, todos os outros donos de outros carros, de outras marcas, quer comprar um Volkswagen ou um Hyundai, trazem os seus carros, a gente aceita como lance. E a gente faz revisão total e bota ele para vender com garantia total. Quando eu falo em Hyundai, porque também o nosso, a nossa empresa tem a grande Coreia aqui, que é Hyundai. Você compra HB20 por R$ 450 sem juros. É só ligar no 3401-4941. Eu quero fazer um consórcio com HB20 zero, sem juros. É aqui mesmo, tá certo? Então esse Peugeot, o dono dele, queria comprar conosco o Volkswagen Up. Deu esse Peugeot de lance, foi contemplado, levou um troco, tá charlando aí dirigindo Volkswagen Up. O carro dele está aqui, foi revisado e está aqui com garantia total. E agora custa R$ 300 a prestação do consórcio. Se você ligar agora, pode ser seu. 3401-4941, em grupos, em andamentos, com lance a partir de R$ 3.000. E se você não tiver dinheiro para dar lance, eu aceito seu carro também usado. Se você não tiver carro, você faz um crédito um pouco maior, tá? E da própria carta de crédito você tira o dinheiro para dar o lance. É fritar o porco na mesma banha. Ligue para cá, 3401-4941. Vamos seguir, tá aqui, ó. Olha que bonito, branquinho, como a neve. Bonito esse carro, é lindo, limpo. HB20, lindo. 1.6, é bonito demais. É um sedã, é bonito demais. HB20. Esse é R$ 495 mensais a prestação. Ele é 2014, 1.6, R$ 495 mensais a prestação. Se você ligar agora no 3401-4941, pede para um vendedor até a sua casa. Ele vai te explicar como é que você faz. Não tem burocracia. Você só assina a proposta na hora, dá seus dados pessoais, pagou a primeira parcela de R$ 495, está concorrendo ao consórcio e também ao prêmio de 20 mil toda semana. A retirada do carro você pode ser sorteado. Ou pode dar um lance a partir de 3 mil, de 10%. Ou você pode também usar da própria carta de crédito, fritar o porco na mesma banha. Tudo pra você, por você, com você. Liga pra cá, 3401-4941, ou para um dos celulares das operadoras que estão no seu vídeo. Ou se preferir mais comodidade, acesse www.carrosdeconsórcios.com.br. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios. Estou no feirão da Volkswagen e da Hyundai HB20, esperando a sua ligação. 3401-4941, ou para os celulares que estão no seu vídeo, ou para o nosso site www.carrosdeconsórcios.com.br. Você pode, inclusive, meus queridos internautas, acessar agora, ou melhor, curtir a nossa fanpage no Facebook Carros e Consórcios. Na sequência, eu vou te mostrar. Olha só quem apareceu aqui. Olha só, uma Montana. É uma Montana, capota marítima, verde, 1.4 motor, arrumada, parece que é zero. R$ 420 mensais é a prestação do consórcio. R$ 420 mensais. Se você ligar agora para fazer o consórcio nesta promoção sem juros, sem entrada e sem burocracia, vai concorrer a um prêmio de R$ 20 mil todo sábado. Se não tiver dinheiro para dar lance, eu empresto da própria carta.
Se você tiver um outro carro, serve como lance, ainda te dou troco. Se você tá no Serasa SPC, não tem problema nenhum. Faça seu consórcio assim mesmo. É promoção. Ligue pra cá. 3401-4941. Quero te mostrar mais isso aqui. Olha só. É um Peugeot 308. Peugeot 308 2013. R$560 mensais é a prestação do consórcio. Se ligar agora no 3401-4941. Fizer o consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio semanal de 20 mil. Só se for agora, hein? Ligue, não hesite, nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, aqui na casa da Volkswagen. Acesse o nosso site para você conhecer tudo que circula no mundo automobilístico, www.carrosiconsorcios.com.br, e lá você pode inclusive fazer o seu consórcio. Mais um carro para você, mais um para você, Fiat. Eu quero chegar e mostrar aqui esse carro para você, um Linea, tá? Fiat Linea. Esse carro pode estar na sua garagem, deve estar na sua garagem, por apenas R$590 mensais no consórcio, sem juros, sem entrada. Eu empresto dinheiro da própria carta de crédito. Do outro lado, faltam só 12 minutos para eu terminar esse bloco, hein? Olha quem está aqui, meu amigo, Agile LTZ 1.4. Agilize sua vida. Coloque um Agile na sua garagem. 1.4, R$400 de bola, a prestação do consórcio. R$400 de bola. Se você ligar agora no 3401-4941 ou para um dos celulares que estão no vídeo, você vai fazer o consórcio hoje sem pagar juros. Nós temos aqui 300 carros seminovos de todas as marcas. Por que de todas as marcas? Porque todas as outras pessoas que tinham carro que não era Volkswagen entraram no consórcio ou da Hyundai ou da Volkswagen, que eu tenho também Hyundai aqui 0 km da Grande Coreia, deram seus carros de lance, foram contemplados, seus carros ficaram aqui, foram revisados, estão garantidos, e eles estão agora de carros novos sem pagar um tostão de juros. Hoje eu tenho uma incumbência, eu tenho uma missão de vender 300 carros seminovos aqui sem juros, sem entrada, sem burocracia, a preço de custo e com revisão total. Todos eles a partir de R$300, vamos lá, 300 carros seminovos, R$300 a prestação a partir daí, e os lances no consórcio a partir de 3 mil. Se você ligar agora no 3401-4941, você vai fazer o consórcio do Clube dos Três. Não vai pagar juros e vai com certeza concorrer a um prêmio de R$20 mil. Todo sábado é assim. Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que vai ficando por aqui. Eu vou ficando por aqui, que eu vou lá para o call center atender as suas ligações. São mais de 3 mil ligações que está chegando aqui. São mais de 35 ligações por minuto que está chegando. Quase que a gente não dá tempo. Então, se você ligar, a gente vai atender pela ordem das ligações que estão chegando. Ligue logo, 3401-4941. Faça seu pedido, deixe seu número, a gente retorna, pega seu endereço e vai te visitar. Não se vende consórcio pela televisão e nem pelo telefone, se vende pessoalmente. A televisão pode dizer que eu tenho, o telefone para você dizer onde você está. E pessoalmente nós vamos nos encontrar, para fazer o seu consórcio sem juros. Toda certeza você vai ser feliz, como propaganda de refrigerante. Eu já te falei, eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios, e você vai ligar agora. Os telefones já estão lá. E o site leva o nosso nome, hein? www.carrosiconsórcios.com.br. O programa está chegando ao final. Fica triste. Eu vou sair do ar, mas vou atender vocês lá no call center. O telefone é 3401-4941. Os celulares que estão aí no seu vídeo. O nosso site, www.carrosiconsórcios.com.br. Não perca essa oportunidade. São 300 carros seminovos garantidos e revisados a preço de custo, sem juros e sem entrada. Prestação a partir de R$300 mensais, tá certo? E os lances a partir de 3 mil. Tá aqui a porta da Grande Fortaleza, ó. Tá aqui. É só ligar. 3401-4941. Ligue, garanta a sua vaga. Muito obrigado, Fortaleza. Muito obrigado, meu Ceará. Eu vou parar pro telefone e atender. Ligue já. Não perca essa oportunidade. Tá na sua mão. Obrigado. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, meu Ceará. Tchau, tchau.